E aí pessoal, tudo certo? Começando mais um vídeo. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês um pouco mais do Hyundai i30. Esse é um modelo 2012 com câmbio automático, motor 2.0. Ele está com uns barulhos na direção, bem comum dessa linha do i30 aí. Então eu vou mostrar para vocês o barulho e também como resolver. Vamos lá. Então vamos lá, vou mostrar para vocês como é o barulho. A chave tá ligada, deixa eu desligar aqui esse barulho chato aqui da... Então o barulho, você pode mexer no volante até com o motor desligado mesmo, que você vai notar. Eu acho que dá pra notar aí no vídeo o barulho. Ele dá uma folga na coluna de direção. É uma direção elétrica, então entre o motor elétrico e a coluna de direção tem uma bucha que ela acaba folgando e faz esse barulho. Além do barulho, o que mais incomoda na verdade é a folga, que ele fica uma folga no volante, incomoda bastante na hora de você andar com o carro. Então esse é o barulho, acho que dá para escutar bem aí no vídeo. A bucha que nós vamos trocar é essa bucha aqui. Ela é bem pequenininha, vocês podem ver aí na palma da minha mão. É uma peça bem pequena e bem frágil também. Ela não aguenta muito não. Então aqui eu optei por não tirar a coluna de direção totalmente fora. Mas aqui já tem um pedaço da bucha. Ela realmente está danificada. Aqui os outros pedaços da bucha aqui dá pra ver, ó. Ela esfarelou todo. Só os pedaços. O que eu vou fazer aqui agora é limpar bem as duas partes. A parte aqui da coluna de direção e o lado aqui do motor. E daí vamos iniciar a montagem. Então essa é a peça nova aqui na minha mão, para vocês verem a diferença para a peça que estava no carro, que é essa aqui, ó. Ele é um material, é uma borracha, né? Então, ó, ela acaba meio derretendo, ficou um material bem grudento. Bom, já fiz a limpeza aqui na parte do motor e na parte da coluna de direção. Essa peça aqui, ela vai encaixada no motor. Depois que encaixa no motor, aí você leva o motor com a peça já encaixada no motor direto na coluna de direção, que vai encaixar certinho lá. Tem que cuidar para não movimentar a coluna de direção e nem o motor, para não sair da posição. Caso aconteça, depois você vai ter que usar um scanner daí para poder gravar a nova posição ali da coluna de direção. O motor da coluna de direção ele é fixado com 4 parafusos com torque T25, um torque como esse aqui. São um aqui embaixo e dois aqui do outro lado, um em cima aqui e um mais aqui atrás. Depois de fixar ali o motor, aí nós vamos colocar um módulo que controla toda a direção elétrica aqui do carro, que é esse aqui. É só encaixar ele nessa posição aqui. Aí fixar os 3 parafusos. O outro vai mais aqui. Beleza. Então, depois do módulo fixado na coluna de direção, agora é só erguer a coluna de direção e fixar ela no carro. No caso, são 2 porcas aqui, que vão nesses prisioneiros aqui em cima. E na parte de baixo da coluna de direção, esses furos aqui, que são 2 parafusos. Esse parafuso maior no lado de cá, do lado direito. Parafuso menor do lado esquerdo. Eles são a mesma grossura e mesma rosca, só muda o tamanho mesmo.
A coluna aqui já está montada no carro de volta, ela está bem fixada. Os parafusos são com uma chave 12 milímetros, os dois parafusos e as duas porcas. Agora é hora de conectar tudo de volta, todos os conectores. Aqui vamos conectar o conector da chave, esse é o da partida. Só encaixar. Da luz. Vou levantar aqui. Esse é o conectorzinho da luz. Para destravar eles são nas laterais aqui. Na hora de desmontar. Conector do lado de cá tem esse chicote aqui. Esse conector de cima aqui da seta do lado de cá, para desconectar ele já não é na lateral, é aqui um botãozinho que você aperta em cima aqui, a trava. Ele vai conectado aqui. Esse aqui para destravar é aqui. Você destrava com a chave de fenda, aperta essas duas laterais aqui, você consegue destravar ele. Aqui na parte de baixo tem os conectores do motor. Aqui é o positivo e o negativo. E esse é o controle. Para desligar esse fio aqui tem que apertar esse conectorzinho aqui, essa trava. Você aperta ali, destrava. Aqui positivo e negativo. Tá ligado. Então esse branco aqui para desconectar ele é só apertar aqui também na trava que ele destrava. Na hora de conectar é só encaixar. E esse chicote ele vai preso aqui nesse suporte aqui, que é só para desencaixar também as lateralzinhas aqui. Dele aqui tem uma trava e do outro lado ele tem a trava. Vou encaixar ele de volta no suporte. Aí beleza. Agora nós temos que montar o duto de ar, que é preciso tirar para poder baixar a coluna, que ele vai fixado com esse parafuso aqui. Ele vai nessa posição. Caiu o parafuso, mas ele vai nessa posição aqui, parafusado aqui atrás. Com uma chave 10 milímetros, só apertar a portinha ali já está fixado também. Depois de todos os fios aqui conectado, todos os conectores encaixados nos seus suportes, tudo certinho. Aí nós vamos montar agora a cinta do airbag, que é essa aqui, essa peça aqui. Um detalhe importante é você não girar ela gira o centro dela aqui. Eu até amarrei ela aqui com pode ser com uma fita crepe ou qualquer coisa que você amarre ela que ela não se movimente. Você amarrou ela aqui, não tem segredo. O encaixe dela, ela tem um encaixe que vai aqui e duas presilhas que vai na parte de baixo aqui. Para encaixar agora é só empurrar ela ali no lugar. Primeiro eu vou tirar essa presilha aqui, essa fita que eu coloquei, aí é só encaixar. Aqui na fita ela tem até uma setinha indicando a posição aqui, ó. Você pode ver que essa parte que ela movimenta o centro e a parte de fora ela fica fixa. Mas não adianta nada se você tirar e por acidente se der girar algumas voltas isso aqui para algum lado ou para outro, não vai resolver você acertar você colocar na posição aqui, que se tiver na posição errada, uma volta a mais ou a menos, vai acabar danificando a fita. Então isso é importante. Por isso é importante você deixar a direção alinhada com os pneus retos antes de começar a desmontagem. Tira essa peça sem movimentar ela, amarra ela e monta na mesma posição. Aí você não vai ter problema nenhum. Esses dois conectores aqui, o amarelo e o branco, vão aqui atrás. Para destravar eles,
Esse aqui você tem que apertar aqui, puxar essa trava aqui, ó. Puxa que destrava. E o branquinho aqui é comum, é só apertar aqui na parte de baixo dele aqui, que destrava também. Essas duas capas aqui de acabamento da coluna de direção, elas são fixas por esses dois parafusos aqui. São o mesmo de todos os outros acabamentos aqui que nós tiramos. Desse de baixo e do lateral aqui, todos o mesmo parafuso, um parafuso soberbo, igual esse aqui. Você põe a parte de baixo primeiro, depois a parte de cima, coloca os dois parafusos aqui, encaixa uma na outra, põe os dois parafusos e tá fixo. Agora nós vamos montar o volante. Bom, o volante já montado. Uma coisa interessante é fazer, dá pra ver ali que ele tem uma falha de 2 dentes na parte de cima aqui da estria do volante. Você pode pegar uma caneta ou um marcador e marcar a posição no eixo aqui, para você montar depois na mesma posição e não ter problemas. A porca é com uma chave 21. Volante apertado, conectamos esse fio aqui, que para tirar ele também é só apertar a trava aqui que sai. Agora vamos montar a parte da buzina e airbag. Bom, tá aqui a peça, ela vai fixada por 2 parafusos. Deixa eu ver se consigo mostrar para vocês aqui na ponta do meu dedo aqui, ó, tem uma rosca e do outro lado tem outra aqui. Isso é fixado aqui pela lateral do volante. Por esse parafuso aqui que vocês estão vendo aqui, ó. É um Torx T40. Tem um aqui e tem um do outro lado aqui do volante. Não tem segredo. Tirou esses dois aqui. Você dá pra ver aqui. Aqui tá o outro. Tirou. Esses 2 parafusos é só puxar com a mão aqui o módulo aqui do airbag que sai tudo fora. Aqui na parte da buzina e airbag existem esses 2 conectores aqui, ó. Esse aqui é um conector simples e esse aqui que vai nessa posição aqui e empurra essa trava aqui, ele tá travado. Aí tá travado. Para tirar, você pega uma chave de fenda e força aqui para cima um pouquinho. Você vai destravar essa trava amarela e é só puxar o conector que ele desconecta. Feito isso, agora sim temos que passar os fios aqui por esse suporte aqui, e aí encaixar o airbag no volante e aparafusar as laterais dele ali, tá? Já tá feita essa parte aqui do volante. Volante então já finalizado, tudo montado certinho. Esse acabamento aqui atrás do volante, além dos 2 parafusos que vai atrás do volante, ele tem mais um parafuso aqui embaixo, que vai nesse buraco aqui. Essa capa aqui são um parafuso aqui, um aqui e 2 aqui. Um aqui e outro aqui, que é preciso tirar esse acabamento aqui da lateral da caixa de fusíveis aqui para poder acessar os parafusos. Então tá aí, pessoal, tudo montado novamente. Bateria religada. A bateria é o primeiro passo, né? Você já tem que começar o serviço desligando a bateria. Já que você vai mexer em conectores elétricos, então é importante já desligar a bateria antes de começar o serviço. Agora é a hora da verdade. Vamos colocar a chave aqui na ignição e ver se deu tudo certo. Vamos lá. Vamos girar o volante para ver se está tudo correto. Vamos baixar esse volume aí porque beleza.
Aí deu bastante. Vamos para o outro lado. Beleza. Aí não acendeu a luz da direção, então ali aquela luz é a do freio. Vamos soltar o freio de mão, ela já apaga. Então ainda vou pôr o scanner só para conferir, ver se realmente está tudo correto. Mas aqui é só mais para tirar a desencarga de consciência mesmo. A posição do conector OBD2 do i30 fica nessa posição aqui embaixo do painel. Aqui. Vamos lá. Tem que ligar a chave, né? Transmissão. Direção elétrica. A última opção aqui do nosso scanner. E nenhum código presente. Indica que está tudo correto. Caso eu tivesse mexido ali na posição da coluna de direção ou do motor na hora de desmontar ou na hora de montar, eu teria que ir nessa posição, nessa opção aqui de calibração do sensor de ângulo. Aqui eu já meio que sabia que não ia aparecer nada no scanner, mas só para, como eu tô fazendo o vídeo, para mostrar aí que não fica nenhuma avaria, eu liguei o scanner. Então é isso aí, pessoal. Serviço finalizado. Fiz o serviço na garagem da minha casa e deu para economizar uma grana. Se você quiser fazer, você consegue fazer também, desde que você tenha uma experiência em mecânica, já seja um entusiasta, já mexa com alguma coisa. Se nunca mexeu num carro, melhor não fazer, que esse é um serviço um pouco mais avançado, então não é tão simples assim, mas dá para fazer, dá para economizar uma grana aí. O pessoal cobra em média de 200 até 400 a 500 reais do serviço, depende da oficina que você levar e depende como eles vão fazer o serviço. Eu sei que esse serviço aqui dá para só baixar a coluna sem tirar volante, nada, dá para fazer também. Dá para tirar a coluna inteira fora do carro e fazer na bancada também. Eu sei que tem essas formas, eu resolvi fazer dessa forma aqui, deu certo e ficou bom. Aí você faz da forma que você achar melhor. Se você gostou do vídeo, se te foi útil, deixa um joinha aí, não custa nada. E até a próxima. Valeu, pessoal, fiquem com Deus.